Coreia Sul estabelece a relação diplomática com Timor-Leste desde Teneri Hun-Rua. Maior Hyundai Go Halausurumuto, o vice-primeiro-ministro Mariano Assanami Sabino, a delegação, e o Hotel Paradise Busan, Coreia do Sul. Nação Rua colabora e o projeto de desenvolvimento oi infraestrutura, saúde e educação no Selutan. Maior Hyundai Go Hateten, Nação São continua continua avança no acara coopera na fátinha o Timor Leste, onde desenvolve área rural. É um rural. Nação Ruané colabora o na Ihe projeto Empresa Coréia barra e Timor Leste participa ona e o na Ihe infraestrutura, tirar tuir plano de desenvolvimento na São de Niang. Ami é disponível na fátinha serviço a mudro Imi. O nsa taumatamba tá área tiranebe Imi precisa a tu desenvolve vice-primeiro-ministro Mariano Assanami Sabino sublinha "A o Malu, o maior Hyundai Go Nemos, vai discutir com a atuação do acordo. O presidente da autoridade, Lautem Los Palos, e a Tempo Bessi vão implementar o implementa projeto do balão. a senhor Malu, o maior Hyundai Go Nemos, vai discutir com a atuação do Atual serviço a Muto com a autoridade municipal Lautenian. O presidente da autoridade é a mãe, mas vê se há uma concordância, que se assina o memorandum em agosto ou em setembro, e também se determina o ano. Parceiro organiza a Ancala a Muto com a equipe Rússia Timor-Leste. Nota que oferece presente e bamalo, onde continua a meter em relação à amizade. Husi Corea Sul, Ernestina ar Gui, Arteteale.